Oui. Ok, c'est là. Quase chegou à extinção na década de 70. Os coureiros, que eram caçadores, caçavam jacaré e tiravam o couro das laterais e também do pescoço. O resto do jacaré era jogado na água e aí as piranhas iam comer o resto. Isso fez com que a população deles, das piranhas, crescesse demais aí no Pantanal. Hoje vocês puderam, a gente não pescou piranha, tá? Mas 99% das vezes a gente pesca muita piranha. Lá no Pantanal, nos rios, a piranha em superpopulação. Isso é uma realidade. A piranha em superpopulação, ela não afeta os predadores, porque quando chega seca, tá? Os jacarés, garças, lobinhos, agatirica, todos eles, gaviões, comem jacaré. Isso aqui não é jacaré, crocodilo. O jacaré come a piranha seca, tá? Que ficam bem concentradas, lobinhos, aves, garças, gaviões, tá? Todos eles comem a piranha. Não, tá filmando. Pessoal, o jacaré do Pantanal, tá? É um animal que pode chegar a 2 metros a 2 metros e meio de comprimento. São animais territorialistas, maiores, dominam território, canibalistas. Quando nascem os filhotes, tá? A mãe cuida dos filhotinhos. Ela cuida dos filhotes, tá? Mas aí quando eles crescem mais um pouquinho, ela abandona e cada um tem que se cuidar. E esses filhotes, quando nascem, tem cerca de 10 centímetros, tá? Eles são bem atacados por outros jacarés. Jacarés grandes como filhotes, tá? Como jacarés pequenos também. E garças como a dessa maguari, gaviões, lobinho, também comem os filhotinhos do jacaré. Uma ninhada de 20 a 30 ovos é de 2 a 4 indivíduos que sobrevivem e chega à idade adulta. Então, o jacaré, ele é muito rápido na lateral. Olha aqui os